Salve, salve a todos! Sejam então todos bem-vindos a mais um dia de Battle in the Cipher. Então, na nossa programação agora, a gente vai dar início à semifinal da Batalha de Ground Moves. Essa modalidade que a gente deu início na edição de 2020 e que com certeza veio para ficar. E aí, vocês se sentiram desafiados a participar no ano que vem? Acompanhe então aí a semifinal. Salve, salve família, firmeza total. Então, dando continuidade na nossa programação do Battle in the Cipher, essa edição online, certo? Da melhor forma possível, a gente fazendo com todos os cuidados necessários. Vamos dar então início para a semifinal do Ground Move. Demorou, família? Foram quatro pessoas que passaram: B-Boy, Chikorita, Buyu, Hatim e Luan San. Demorou, família? Vamos que vamos, então, sem mais delongas. Eu quero ver se vocês estão no pique comigo. Demorou, família? Vem comigo, é mais ou menos assim. Eu digo Battle e vocês dizem Cypher. Exatamente, naquela energia que é o que move essa engrenagem, certo, família? Vamos que vamos para a primeira batalha, então. B-Boy Chikorita versus B-Boy Boyu. Primeira entrada, B-Boy Chikorita. Direito de resposta, B-Boy Boyu. Canalha. Ai. Boa. Vamos que vamos então, família. B-Boy Chikorita versus B-Boy Buyu, semifinal da Batalha de Ground Move. Sem mais delongas, na conta de 3, 2, 1. Quem passa é B-Boy Chikorita. Vamos para a próxima batalha, B-Boy Hatim versus Luan San. Vamos que vamos então, primeira entrada, B-Boy Luan. Direito de resposta, B-Boy Hatim. Never to contradict the script that is metaphysical.
Segura, DJ, segura. Vai que vai naquele pique, então. Última batalha da semifinal da batalha de Ground Move. Certo, família? B-Boy Ratim versus B-Boy Luan. B-Boy Luan versus B-Boy Ratim. Vamos que vamos, então, família. Sem mais delongas. Na conta de 3, 2, 1. Passa B-Boy Ratim para a próxima fase. Demorou? Naquele pique, então, família, dando sequência às batalhas de Ground Move. Essas foram as semifinais. Tivemos 4 competidores: B-Boy Chicorita, Buyu, Ratim e Luan. Desses 4 passaram B-Boy Chicorita e Ratim para a final. Demorou? Vamos que vamos naquele pique, então, naquela energia. Se mantém conectado com a gente, se mantém se cuidando. Vamos prestando atenção em tudo que está acontecendo, certo, família? É sempre da hora, tudo a gente aprende um pouquinho mais, demorou? Naquele pique, então, só para finalizar, para deixar aquela energia boa no ar, tá ligado? É mais ou menos assim. Eu digo Battle, vocês dizem Cypher. Naquele pique, hein, família? Demorou, então? Vamos que vamos. Isso é Battle in the Cypher.